mas sem fins lucrativos, e contribuem para aumentar a credibilidade do Estado enquanto garante de sistemas de previdência e de proteção social destinados, em particular, a proteger os mais fracos. As finanças públicas orientam-se para o bem comum quando se atem a alguns princípios fundamentais, pagamento de impostos, como especificação do dever de solidariedade, racionalidade e equidade na imposição dos tributos, rigor e integridade na administração e no destino dado aos recursos públicos. Ao redistribuir as riquezas, as finanças públicas devem seguir os princípios da solidariedade, da igualdade, da valorização dos talentos e prestar grande atenção ao amparo das famílias, destinando a tal fim uma adequada quantidade de recursos. O papel dos corpos intermédios. O sistema económico-social deve ser caracterizado pela presença tanto de ação pública como de ação privada, incluindo a ação privada sem fins lucrativos. Configura-se de tal modo uma pluralidade de centros decisórios e de lógicas de ação. Há algumas categorias de bens coletivos e de uso comum, cuja utilização é dos mecanismos do mercado, nem sequer é da exclusiva competência do Estado. O dever do Estado em relação a estes bens é-nos o de valorizar todas as iniciativas sociais e económicas que têm efeitos públicos promovidos pela formação intermédia. A sociedade civil, organizada nos seus corpos intermédios, é capaz de contribuir para a consecução do bem comum, assumindo uma relação de colaboração e de eficaz complementaridade em relação ao Estado e ao mercado, favorecendo assim o desenvolvimento de uma oportuna democracia económica. Num semelhante contexto, a intervenção do Estado deve ser caracterizada pelo exercício de uma verdadeira solidariedade, que, como tal, nunca deve ser separada da subsidiariedade. Olha, faz favor, desculpa lá, apanhe-me aquele papelinho ali que caiu ali. Apanhe-me esse papelinho aí, faz favor. Muito obrigado. Muito, muito obrigado. Muito obrigado. Na saúde, na cultura, caracteriza tais organizações a corajosa tentativa de unir harmoniosamente. Como está a senhoria, Francisca? Muito bem, obrigado. Constituem-se geralmente com base no pacto associativo e são expressão de uma tensão ideal comum aos sujeitos que livremente a elas decidem aderir. O Estado é chamado a respeitar a natureza destas organizações e a valorizar as suas características, dando concreta aplicação ao princípio da subsidiariedade, que postula precisamente o respeito e uma promoção da dignidade e da autónoma responsabilidade do sujeito subsidiado. Poupança e consumo. Os consumidores, que em muitos casos dispõem de amplas margens de poder de aquisição, muito para além do limiar da subsistência, podem influenciar consideravelmente a realidade económica com a sua livre escolha entre consumo e poupança. A possibilidade de influir nas escolhas do sistema económico está nas mãos de quem deve decidir sobre o destino dos próprios recursos financeiros. Hoje, mais do que no passado, é possível avaliar as alternativas disponíveis, não somente com base no rendimento previsto ou no seu grau de risco, mas também expondo um juízo de valor sobre os projetos de investimento que os recursos irão financiar, na consciência de que a opção de investir num lugar em vez de outro, neste setor produtivo e não naquele, é sempre uma escolha moral e cultural. O uso do próprio poder de aquisição
há de ser exercido no contexto das exigências morais de justiça e da solidariedade e de responsabilidades sociais concretas. É preciso não esquecer o dever da caridade, isto é, o dever de acorrer com o supérfluo e às vezes até com o necessário para garantir o indispensável à vida do pobre. Tal responsabilidade confere aos consumidores a possibilidade de dirigir, graças à maior circulação de informações, o comportamento dos produtores mediante a decisão individual ou coletiva de referir os produtos de algumas empresas em lugar de outras, levando em conta não apenas os preços e a qualidade dos produtos, mas também a existência de corretas condições de trabalho nas empresas, bem como o grau de tutela assegurado para o ambiente natural que o circunda. O fenómeno do consumismo mantém uma persistente orientação para o ter mais do que para o ser. Ele impede de distinguir corretamente as formas novas e mais elevadas de satisfação das necessidades humanas, das necessidades artificialmente criadas, que se opõem à formação de uma personalidade madura. Para contrastar com este fenómeno, é necessário esforçar-se para contribuir e construir com estilos de vida nos quais a busca do verdadeiro, do belo e do bom e a comunhão com os outros em ordem ao crescimento comum sejam os elementos que determinam as opções do consumo, da poupança e do investimento. É inegável que as influências no contexto social sobre os estilos de vida são notáveis. Por isso, o desafio cultural que hoje o consumismo põe deve ser enfrentado com maior incisividade, sobretudo se se consideram as gerações futuras, as quais arriscam ter de viver num ambiente saqueado por causa de um consumo excessivo e desordenado. A res não vai em economia. A globalização, as oportunidades e os riscos. O nosso tempo é marcado pelo complexo fenómeno da globalização económica ou financeira, isto é, o processo de crescente integração das economias nacionais no plano do comércio de bens e serviços e das transições financeiras, no qual um número sempre maior de operadores assume um horizonte global pelas opções que deve efetuar em função das oportunidades de crescimento e de lucro. O novo horizonte da sociedade global não é dado simplesmente pela presença de ligações económicas e financeiras entre atores nacionais atuantes em países diversos, que de facto sempre existiram, mas principalmente pelo caráter invasivo, pela natureza obsoleta e inédita do sistema de relações que se está a desenvolver. Torna-se cada vez mais decisivo e central o papel dos mercados financeiros, cujas dimensões em seguida à liberalização das trocas e à circulação dos capitais cresceram enormemente com uma velocidade impressionante, a ponto de consentir que os operadores transfiram em tempo real uma grande quantidade de capitais de um lado para o outro do globo. Trata-se de uma realidade multiforme e não simplesmente de decifrar, dando que se desenrola a vários níveis e evolui constantemente ao longo de trajetórias dificilmente previsíveis. Boa tarde.
Angra celebra a Missa Crismal na Sé a 4 de Abril. Fátima acolhe as 18ª Jornadas de Espiritualidade Reparadora. Profissionais de saúde enviam ao governo um plano para responder assim à falta de médicos de família. São tudo temas para conhecer já a seguir neste informativo. Bem-vindos ao Informativo na Rádio Maria. Dom Armando Esteves Domingos, Bispo de Angra do Heroísmo, vai presidir à Missa Crismal pelas 9 da noite do dia 4 de Abril na Catedral de Angra do Heroísmo. A Missa Crismal, habitualmente celebrada na manhã de Quinta-feira Santa, reúne todo o presbitério com sagrados e leigos em redor do Bispo e nela, o prelado consagra assim o Santo Crisma e benze também os outros óleos que depois são usados por toda a diocese na administração dos vários sacramentos. Nas orações da Missa Crismal é onde melhor se descreve também a intenção sacramental do Crisma. Na celebração da Missa Crismal põe-se também em relevo a unidade eclesial à volta do Bispo. Nesta celebração, os sacerdotes renovam igualmente as suas promessas sacerdotais e nesta celebração vão renovar promessas de um modo particular os sacerdotes que este ano completam 25 e 50 anos de ordenação. O Bispo da Diocese de Angra do Heroísmo vai também presidir a todas as celebrações do Tríduo Pascal e de na Santa nesta Semana Santa e na Sé de Angra. Desde o Tríduo fazem parte da Missa da Ceia do Senhor, logo na Quinta-feira Santa, que lá está, com o habitual rito de lava-pés, a Paixão do Senhor na Sexta-feira da Paixão, às 3 da tarde, e a Vigília Pascal no Sábado, Aleluia, o único dia do calendário cristão em que não se celebra qualquer missa. O Papa Francisco nomeou Dom Nélio Domingos Zorteia como novo bispo da vacante diocese da Cruz Alta. O padre José Vicente Pintor de Alencar, bispo da diocese de Salgueiro. A diocese de Cruz Alta estava vacante desde 22 de setembro de 2021. A unidade de São Bartolomeu dos Mártires em Alfândega da Fé, na Diocese de Bragança Miranda, prepara a vivência do Tríduo Pascal, que vai ter início neste Domingo de Ramos, com a celebração da Santa Missa e também a bênção de Ramos. Foi assim o início. Agora, para dia 4 de Abril, a partir das 8h30 da manhã, terá lugar aquele que é o designado Retiro da Vila, em preparação das celebrações do Tríduo Pascal. Na quinta-feira, 6 de Abril, a Missa Vespertina da Ceia do Senhor será celebrada às 9 da noite na Igreja Matriz de Alfândega da Fé. A Congregação das Irmãs Reparadoras de Nossa Senhora de Fátima vai realizar a 15 de Abril a 18ª edição da Jornada de Espiritualidade Reparadora no Salão da Casa de Retiros de Nossa Senhora do Carmo, no Santuário de Fátima. O programa terá início pelas 10 da manhã com saudação e apresentação dos trabalhos pela Superiora-Geral, a irmã Ana Paula Teixeira. Segue-se a Conferência Espiritualidade Reparadora e Santidade de Vida pelo Padre João Paulo Calhas Domingues, investigador e capelão do Santuário de Fátima. Pelo meio-dia será celebrada a Eucaristia na Capela da Morte de Jesus, no Santuário de Fátima. De 28 de Abril a 14 de Maio vai ter lugar o 9º Festival Internacional de Órgão de Braga. É subordinado ao tema do órgão e a dança. No total estão previstos 11 concertos que terão como palco 11 igrejas da Arquidiocese de Braga, um festival que contará com músicos de Portugal, Espanha, França, Alemanha, Itália e Suíça. Ainda envolverá 3 órgãos de tubos, 3 orquestras, uma delas sinfónica, um grupo de instrumentos antigos e um coro com 80 crianças, uma iniciativa organizada pela Câmara Municipal de Braga. Profissionais da área de Lisboa e Val do Tejo enviou para a tutela um plano de ação de emergência com soluções para dar a resposta aos milhares de utentes que ainda estão sem médico de família. A Direção Executiva do Serviço Nacional de Saúde manteve até ao final de maio o plano de funcionamento das urgências de ginecologia e obstetrícia e blocos de parto em vigor desde o início do ano nas regiões do país.
A rota Lisboa-Tires-Cascais-Tires-Lisboa em jato privado foi, em 2022, a segunda com maior intensidade carbónica da Europa, com 108,68 kg de CO2 por quilómetro, segundo os dados divulgados pela Greenpeace em Bruxelas. Animais domésticos, sejam cães ou gatos, estão associados a menos alergias alimentares em crianças até aos 3 anos de idade, mesmo quando expostas a estes animais antes do nascimento, refere um estudo agora divulgado. O Brasil ultrapassou 700 mil mortes associadas à Covid-19 desde que a pandemia do coronavírus surgiu no país em 2020, informaram as fontes oficiais. Cabo Verde vai mapear e contar até 2026 a comunidade imigrada para potenciar a atração de investimento e competências para o arquipélago, conforme a resolução aprovada pelo governo. A Municipal de Sintra aprovou a abertura de concurso público para as empreitadas de conservação, beneficiação dos centros de saúde de Rio do Moro e Pedro Pinheiro, no investimento de 660 mil euros. A edição das Férias a Crescer, promovida pelo município de Palmela, vai decorrer a partir de 3 de abril às 9 da manhã no Universo D, em Lisboa. O projeto Álbum de Família regressa este ano com sessões participadas no dia 22 de abril às 3 da tarde no Grupo Popular e Recreativo Cabanense em Cabanas. Ativas Jovens Páscoa 2023 destinam-se a maiatos com idades compreendidas entre os 10 e os 16 anos e realizam-se no Fórum Jovem da Maia a partir de segunda-feira, 3 de abril, até à próxima quinta-feira santa, 6 de abril. Os meses de verão vão trazer de volta ao Programa Municipal de Imersão em Mercado de Trabalho, desenvolvido para promover a aproximação dos jovens à realidade empresarial na cidade através de estágios profissionais. O Summer Op Porto Night terá um orçamento na ordem dos 80 mil euros. Em 2022, o Porto Ambiente deu 4 voltas ao mundo a varrer as ruas da cidade, percorreu também a distância entre o Porto e Valência na extirpação de vegetação e lotou metros quadrados de fachadas que equivalem a 1.532 piscinas olímpicas e 23 campos de futebol. E isto é que foi trabalhar. Pronto, é assim também que chegamos ao final deste informativo. Desejo-lhe a continuação de um excelente domingo. Oração composta pelo Papa João Paulo II para a Rádio Maria. Maria direciona nossas escolhas de vida, conforta-nos nos momentos de provação, para que fiéis a Deus e ao homem possamos enfrentar com humilde ousadia os caminhos misteriosos do éter, para trazer à mente e ao coração de cada pessoa o anúncio alegre de Cristo, Redentor do homem. Maria, estrela da evangelização, caminha conosco. E a Rádio Maria, e seja a sua protetora. Amém. Saiba mais em radiomaria.pt ou para fazer o seu donativo ligando o número 800-107-107.
Hoje o Ernesto deixou-nos. Fechou hoje. O Joaquim fechou hoje. Como? O Joaquim fechou hoje. Joaquim. A padaria fechou. Agora é todos os domingos fecham. Forte envolvência que nos quer guiar. Para um bocadinho de tempo. Ah, ainda acordei hoje. Hoje acordei. Vai ser especial. Deve ser. Fazer. Ah, não, há daquelas encomendas das pizzarias. É aquele correio que traz as pizzas e a comida. Comida para levar a casa. O takeaway. Chama-lhe o takeaway. Está ali uma lambreta com um tabuleiro com comida. Foi alguém que encomendou ali daquele andar. Eles entregam dentro do telemóvel, entregam a namorada certa. Faz outra comida, às vezes não temos tempo de se brincar a mais ou menos fácil da comida. Pois já há muitas receitas rápidas, muitas maneiras de fazer comida. Há uma revolução na culinária. Toda a gente aprende a fazer comida. Olha que é isto, que animal. Olha que isto, muito respeito. Ah, é meu, é. Ai, Obrigado. Eu peço sempre e tal. Eu peço mais que ele. É lindo, é. É um dálmata, não é? A pastora alemã. Ah, não é dálmata. Mas é parecido. É parecido com os dálmatas. Não tem nada que fazer.
esta mensagem. Que lindo cão. Que lindo animal. Há sempre uma brisa que sopra. Que lindo animal. Que lindo. Ah, que lindo. É bonito, bonito. Pastor alemão. Eu enganei-me, jogava que era um dálmata. Não é um dálmata, era arriscado com as dálmatas, mas é pastor alemão. Pastor alemão. Eu quero dizer pastor alemão. É uma raça, é uma raça de pastor. Pastor alemão, pastor alemão. É cão. Uma raça de cão, pastor alemão. Despertar o sonho, realizar a vida. Cacá, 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 cacá.